A única palavra que define é alívio. Aqui eu tô meio em choque, eu não acredito. Foi muito mais do que eu esperava. É um sentimento que não dá pra explicar você ser aprovado na federal. Meu Deus, eu fiquei muito feliz. Quando todo mundo chegou e começou a me dar parabéns, e aí caiu a ficha, eu comecei a chorar com todo mundo e uma sensação de alívio. Bem nervoso.